Ele vai querer ficar de quatro, ficar focado.
Então vai pra cá e vai. Ali, faz isso aí. Fica mais recando ali a cara dele até ele defender a cara. Vai esquivar e vai esquivar a mão pra dentro. Rápido, rápido do gesso. Peça, perdão. Em cima dele, isso. Ele vai começar a virar de quatro. Vai pro outro lado, vai pro outro lado rápido. Isso.